Nessa trilha de esperança e vida, te convido a caminhar comigo. Sou mais forte com você ao meu lado. Criança tratada. É um trabalho que já vinha feito com outros coordenadores e hoje eu sou um padrinho desse evento e a gente vai dar continuidade, que é cada ano fazer um pouco melhor. Sorria, que amanhã é segunda-feira.